Tudo bem, então uma melhora marginal aí. Agora que usei essa nova função, vamos usar algumas outras funções que podem ser de interesse. Vou escrever um programa rápido aqui que capitaliza o início em maiúsculas de alguma string que o usuário digita. Então vou criar um arquivo chamado uppercase.c. Aqui em cima vou usar meus novos amigos, cs50.h, stdio.h e string.h. Assim como antes, int main void. Então dentro do main, o que eu vou fazer dessa vez é pedir ao usuário uma string s usando getString, pedindo o valor antes. E então vou imprimir algo como after, apenas para que eu possa ver qual é a versão maiúscula dele. E depois disso, vou fazer o seguinte: for int i é igual a 0. Vamos praticar essa mesma lição. Então, n é igual ao strlen da string s, i é menor que n, e mais. Então, realmente, nada de novo, fundamentalmente ainda. Como faço agora para converter caracteres de minúsculas, se estiverem, para maiúsculas? Em outras palavras, se eu digitar hi, h-i, em minúsculas, quero que meu programa agora coloque em maiúsculas. Bem, como posso fazer isso? Bem, você deve se lembrar que há isso. Você deve se lembrar que existe esse gráfico ASCII. Então, vamos apenas consultar brevemente aqui o asciichart.com. Nós olhamos para isso na semana passada e notamos que A maiúsculo é 65, B maiúsculo é 66, C maiúsculo é 67. E aqui está a minúscula A, minúscula B, minúscula C. Isso é 97, 98, 99. E se eu realmente fizer algumas contas, há uma distância de 32. Então, se eu quiser ir de maiúsculas para minúsculas, eu posso fazer 65 mais 32, que me dará 97. E isso realmente funciona em toda a linha para todo o resto. 66 mais 32 me leva a 98 minúsculo, ou a minúscula de B. Ou, inversamente, se você tem um A minúsculo e seu valor é 97, você subtrai 32 e pronto, você tem a A maiúscula. Portanto, alguma aritmética envolvida. Mas agora que sabemos que strings são apenas arrays, e sabemos que caracteres que estão nessas arrays são apenas representações binárias de números, acho que podemos manipular algumas dessas coisas da seguinte maneira. Vou voltar aqui ao meu programa, e primeiro fazer a pergunta. Se o caractere atual na array durante esse loop é minúsculo, vamos forçá-lo a maiúsculas. Então, como vou fazer isso? Se o caractere no S, colchete i, o local atual na array for maior ou igual a A minúsculo, e o S colchete i for menor ou igual a Z minúsculo, tipo uma expressão booleana estranha, mas é completamente legítima, porque nessa array S há um monte de caracteres que os humanos digitaram, porque isso que é uma string é. Maior ou igual a 1 pode ser um pouco absurdo, porque quando você já comparou números com letras, mas sabemos que a partir da semana 0, minúscula A é 97, minúscula Z é... E o que é 1? Nem me lembro. 132. Nós sabemos. Isso nos permitiria responder a pergunta, é a letra atual minúscula? Tudo bem, então eu vou responder a essa pergunta. Se for, o que eu quero imprimir? Eu não quero imprimir a letra em si, eu quero imprimir a letra menos 32, certo? Porque se por acaso for um A minúsculo, 97 menos 32 me dá 65, que é um A maiúsculo. E eu sei disso só de ter olhado para essa tabela no passado. Caso contrário, se os caracteres não estiverem entre A minúsculo e o A maiúsculo, eu vou apenas imprimir o caractere em si imprimindo o S colchete i. E no final disso, vou imprimir uma nova linha apenas para mover o cursor para a próxima linha. Então, novamente, é um pouco prolixo. Mas esse loop aqui, que eu peguei emprestado do nosso código anteriormente, apenas itera sobre a string, também conhecida como array, caractere por caractere, através do seu comprimento. Esta linha 11 aqui está apenas fazendo a pergunta se esse caractere atual, ou caractere número i de S, é maior ou igual a A e menor ou igual a Z minúsculo. Ou seja, entre 97 e 132. Então, vamos forçá-lo a maiúsculas. Tudo bem, eu vou diminuir o zoom aqui, apenas por um segundo. E desculpe, eu falei errado, 122, que é o que você poderia ter dito. São apenas 26 letras. Então, 122 é a Z minúscula. Vou compilar e executar esse programa. Então, make uppercase, /uppercase, e vou digitar hi em minúsculas, enter. E é uma versão em maiúsculas, com meu próprio nome em minúsculas. E agora está em maiúsculas também.